Brilhosas e brilhosas, tudo bem com vocês? Bom, eu tô no meio de um tutorial fazendo esta maquiagem. Se você quiser ver como faz essa maquiagem, eu vou deixar o link aqui. Eu vou preparar a minha pele. Eu fiz um vídeo antes mostrando como você chega no tom da sua base. Então, eu vou deixar também um link aqui para vocês verem. E como eu já testei, agora eu vou começar a fazer a minha pele usando a minha cor, que é a 240 da Color Stay. Vou passar a base em todo o meu rosto e para isso eu gosto de usar um pincel língua de gato. Antes eu usava este pincel aqui que muitas blogueiras usam, né? Esse bem fofinho aqui. Ele espalha super bem a base, deixa uma pele, digamos, bem aveludada e bem uniforme. Já vem esfumando, só que eu notei que ele utiliza muito produto. Então, eu acabava que chupando muito produto aqui, eu acabava perdendo. Então, a forma que eu achei mais econômica e mais fácil de se aplicar é com este, porque você chega em todos os cantinhos e eu prefiro desta forma, tá? Então, a gente vai pegar. Eu vou pegar, né? A base, vou pôr um pouquinho assim no pincel e vou espalhar de dentro para fora, tá? Então, começo aplicando aqui no centro do meu rosto e vou espalhando para as laterais. Esse pincel é do kit da Coastal Scents, tá? Mas pode ser qualquer língua de gato que você tenha. Cuidado, porque o seu olho já está pronto, né? No caso, no meu olho já está pronto. Então, passa assim, ó, pra raiz do cabelo. E cuidado com a sua sobrancelha, que também já está prontinha, para não sujar. Chega bem próximo da raiz, tá bom? Do cabelo, para não ficar aquela máscara. Passa um pouquinho só na orelha. Veja que eu não fiz o meu olho na parte de baixo, porque eu quero chegar bastante aqui, ó, com a base para cobrir todas as minhas imperfeições de olheira. Chegar com o iluminador bem próximo aqui. E o acabamento fica muito mais bonito depois que eu faço a pele depois. Então a base vai uniformizar a minha pele. No caso aqui, você poderia ter usado um primer, né? Mas como eu tô fazendo só para o vídeo, então eu não usei o primer para poder fixar a maquiagem e tal, mas você pode usar o primer antes, tá bom? Passei o demaquilante aqui, ó. Mas não é porque passei com força, não. É porque eu sou bem branquinha e aí acabou ficando vermelhinho. Desce um pouquinho só pro pescoço. Não tem importância se ficar a marca do pincel, porque o segredo agora vem aí. Eu gosto de usar, gente, a Beauty Blender, tá? A Beauty Blender, ela vem desse tamaninho e você molha, ela fica quase que o dobro do tamanho. Ela fica bem mais fofinha do que ela normal. Eu não gosto de aplicar base com ela. Eu gosto de vir e pulindo para tirar todas as marquinhas do meu rosto. Mas eu também gosto de usar estas esponjinhas que é quase igual a Beauty Blender.
A textura é a mesma, fica o mesmo, mesma coisa. Ela é desse tamaninho também, você molha, ela cresce o tamanho dela. Então, eu vou usar Beauty Blender só para polir a minha pele. Se você não vai fazer contorno, essas coisas, você para por aí. Mas eu gosto de, quando eu faço uma pele mais elaborada, de fazer um contorno de rosto. Então, o que que eu vou usar para fazer o contorno? Eu vou usar essa paleta da Criolan. Ela é de 12 ou de 24 cores. Ela é de 24 tonalidades. Essa que eu uso nas minhas clientes, que eu comprei de aniversário. Essa daqui eu comprei com a Drica Mateus. Vou deixar o link da loja dela aqui, porque ela, assim, ela não é parceira nem nada, mas ela deu tanta atenção pra mim e chegou tão direitinho que eu resolvi falar pra vocês e contar pra vocês também da experiência, né, que eu tive de adquirir. E, assim, valeu cada centavo que eu paguei nela. E foi um dos lugares. É o lugar mais em conta que eu achei esta paleta. Então, com o mesmo pincelzinho que eu passei a base, eu vou pegar um pouco de hidratante, vou colocar na tampinha daqui do corretivo. Por que que eu Coloca aqui. coloco um pouco de hidratante? Eu vou molhar o meu pincel no hidratante para ele ficar bem molhadinho e vou pegar uma base. Vou pegar a D01, essa daqui, que aí ela ajuda a diluir e a espalhar melhor no meu rosto. Então, vou fazer os pontos de luz no meu rosto, que vai ser aqui, ó, no centro do nariz. Gente, não se assustem, eu faço dessa forma: passo a minha base primeiro e venho fazendo o contorno e iluminação depois. Mas fica a critério de cada um. Eu acho que funciona assim para mim e eu consigo mesclar tudo. Mas tem gente que faz primeiro isso e depois vem com a base por cima. Eu prefiro desta forma, tá? Então, a gente faz um tipo um T assim, ó. Não precisa ser nada muito certinho, não, viu? Aqui, ó, no, na, na parte de cima da boca, no queixo, aqui nos olhos, fazendo um, tipo um V grande. E trago aqui para a têmpora. Não se preocupa em fazer nada certinho. Agora, aqui, ó, próximo da mandíbula. Agora vem com uma tonalidade mais escura. Vou pegar esta. Vou tentar essa aqui, ó. E vou fazer um risco aqui do lado do meu nariz, vindo da minha sobrancelha, para escurecer a lateral do meu nariz. Vou fazer uma ondinha aqui, ó. Vou descer aqui.
Passo aqui embaixo do nariz. Aqui, ó, na direção desse sininho que a gente tem aqui, vou descer até aqui o final da sobrancelha. No maxilar, nas têmporas e próxima raiz do cabelo. Bom, agora a gente vai esfumar tudo isso com a esponjinha Beauty Blender ou aquela esponjinha que eu mostrei pra vocês, que ela é bem maciazinha também, que dá super certo, tá? Então, a gente começa pelo claro, esfuma tudo que é claro. Vai dando batidinhas. Nessa parte de baixo aqui do queixo, você vem daqui e vem trazendo para baixo. Bom, já terminei, já fiz a parte com base, com contorno, com iluminação. Agora eu venho com um pó translúcido. Pode ser esse daqui, ó. Vou usar esse aqui da MAC, que é o Prep Primer, que é um pó translúcido. Então eu vou passar em todo o meu rosto para matificar a minha pele. Esse pincel também é da Costal. Pegar um pouquinho. Bom, eu gosto de ainda dar mais uma reforçadinha no contorno. Eu vou usar um pincel também da Costal, esse assim chanfradinho. Vou usar um pó, ou um pó compacto mais escuro, ou esse blush da MAC, que eu uso para essa finalidade. Então, eu só reforço onde eu passei o contorno pra afinar o meu rosto. Venho com o pincel que a gente aplicou o pó e venho esfumando esse contorno. Aí o iluminador que eu uso é esse daqui da Yes Cosméticos. Eu vou limpar o pincel que eu usei para contorno e vou passar com o mesmo. Aqui o iluminador. Vou passar aqui no topo da maçã, no centro, no nariz, aqui e aqui. Aí de blush, eu gosto de usar este pó bronzer, que é da Fenza. Então, eu uso o pó bronzer mesmo como blush. Aí. E é
Isso, a pele é essa. Agora eu vou finalizar os olhos porque eu tava no meio de um tutorial e vim aqui mostrar a preparação de pele, fazendo contorno e iluminação para vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo e tenham aproveitado as dicas. Um beijo com glitter e até o próximo vídeo. Tchau!